pronto, eu estou um bocadinho nervosa, um bocadinho ansiosa, estou com sentimentos, mas estou com tudo. Não fiques. Vai ser, de certeza, a melhor experiência da vida dela.
Sweet old Ashes Lie. Celebrate your dreams when you are away. Doesn't it taste so sweet? Like it's growing on up, growing on the tree. Incrível. E o mais incrível de tudo é que estou aí. Juro-te. Pá, isso é mesmo incrível. Então, Sara. Inacreditável. A melhor experiência da minha vida. Façam-no. Façam. Todos. Não, façam. Venham voar com a Diana. To celebrate.